não haver cidadania e intervenção do cidadão, não conseguimos resolver o problema. Na Europa, na América e em toda a parte do mundo. Vivemos hoje em sociedades de conhecimento, em que a educação se generalizou a todas as classes sociais, pelo menos em países democráticos e desenvolvidos do Ocidente. E o conhecimento se tornou a verdadeira fonte do poder. Mais importante, incomparavelmente mais importante o conhecimento do que o dinheiro. Parece que hoje em Portugal já não se tem dúvidas disso. Pediram-me para falar sobre o mundo e eu estive a dizer o que penso do mundo. E depois sobre a educação. E eu limitei-me, para além das coisas que sabem de natureza da educação, a acentuar as dimensões ética e cívica que tem a educação também. Dar importância às pessoas que ajudaram a construir a instituição, que foi o caso dos aposentados, e também trazer à instituição e deixar para os anais homenagens a pessoas que foram relevantes. Neste ano optou-se pelas três vertentes, uma política, outra empresarial e outra de um ex-aluno que teve um percurso profissional brilhante. E, portanto, são estes marcos que fazem as instituições e foi este marco que este ano quisemos deixar com todo o cuidado, devidamente consolidado, dando importância a quem tem importância, e esta instituição só é o que é hoje porque muita gente teve importância, muita gente tem importância, e é importante que isso seja registado em fóruns, em eventos como este. Para mim, o que tem muito significado é, de facto, o tempo que me foi permitido viver e atuar como cidadã, orientada por princípios de solidariedade e de civismo, com os companheiros de trabalho, com os alunos, e que ainda continuo a manter em muitas pistas, não já diretamente na educação formal, mas em projetos e em atividades que eu considero relevantes para poder continuar a exercer a minha cidadania como cidadã que está continuamente a tentar ser mais interventiva e mais responsável se possível. Fui professor durante cerca de 40 anos, 20 dos quais na Escola Superior de Educação de Coimbra. É um gesto de consideração que naturalmente agradeço, traduzindo, sei lá, talvez o reconhecimento pelo trabalho que desenvolvi na IES ao longo destes anos. Agradecimento, não sei, eu é que estou agradecido à IES pelos 20 anos magníficos em que pude trabalhar com liberdade, com rigor. Fui muito feliz na IES. Portanto, é um momento também de se fazer um ponto da situação em relação àquilo que foi o desenvolvimento do Politécnico no último ano. Portanto, acho bastante interessante e útil que a instituição tenha estes dias e que a comunidade escolar tenha portanto, uma adesão bastante forte a este tipo de manifestações e que perceba a utilidade destas manifestações para criarmos um espírito de grupo, um espírito de facto mais unido em que todos nós nos podemos identificar como pertencendo ao Politécnico de Coimbra. Eu sou um entusiasta de Bolonha, entendo que as formações viradas para a empregabilidade são muito necessárias ao desenvolvimento económico e social do nosso país, que é um país carenciado de técnicos qualificados, mas entendo que para que isso que se concretize, para que essas formações venham a representar um efetivo valor acrescentado para a sociedade, é necessário não só que os professores consigam adaptar o tipo de ensino a um ensino essencialmente vocacionado para as competências, para o desenvolvimento de competências, mas que os alunos também entendam o seu período de estudo nos institutos, nas escolas e nas faculdades como um balão de ensaio para uma futura prestação no mercado de trabalho. Portanto, eu entendo que os estudantes devem ser essencialmente profissionais do estudo e que encarem com a maior seriedade
com a maior desenvoltura, com a maior honestidade intelectual, o seu período de passagem pela faculdade e pelas escolas superiores? A Escola Superior de Tecnologia da Saúde, neste momento, está interessada num projeto a curto prazo que tem a ver com a adequação dos cursos à Bolonha. Já apresentámos essa mesma adequação e neste momento está dependente de decisão ministerial, quer da parte do Ministério da Ciência, quer da parte do Ministério da Saúde, em função do número de anos que os cursos vão ter. Pois, por outro lado, temos os estatutos aprovados recentemente e, no fundo, o que estamos a fazer agora em termos de projeto é pôr esses estatutos em funcionamento, portanto, e a criação de órgãos para que a escola passe a funcionar de uma forma mais dinâmica e com uma maior participação da comunidade. Nós temos mudanças grandes a fazer na estrutura dos nossos cursos em função da alteração de Bolonha. Portanto, fizemos a primeira parte, que foi reorganizar os planos de estudo, mas vamos ter que alterar métodos de ensino, formas de encarar a formação e, portanto, essa reformulação em termos das práticas, vamos iniciá-la pela primeira vez dentro deste novo modelo no próximo ano letivo. Depois, há outras oportunidades que nós queremos aproveitar relacionadas com a intervenção na comunidade, com a cooperação com as instituições da comunidade, genericamente constituem aquilo que são as obrigações de uma instituição de ensino superior. Se compararmos a ESEC em 1987-88, quando entrei, com a ESEC de hoje, o alargamento de cursos, o aumento do número de alunos, a internacionalização da escola, a multiplicidade de eventos que a escola vai realizando, a escola está muito melhor e, portanto, esses 20 anos foram 20 anos muito, muito positivos, muito proveitosos. Bolonha é um desafio, ganharão se estiverem mais bem preparados. Nós, ESEC, estamos bem preparados.